O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Para alguns que confiavam na sua própria justiça e desprezavam os outros, Jesus contou esta parábola. Dois homens subiram ao templo para orar. Um era fariseu, o outro publicano. O fariseu de pé orava assim em seu íntimo: Deus, eu te agradeço porque não sou como os outros, ladrões desonestos, adúlteros, nem como este publicano. Jejuo duas vezes por semana e pago o dízimo de toda a minha renda. O publicano, porém, ficou à distância e nem se atrevia a levantar os olhos para o céu, mas batia no peito, dizendo: Meu Deus, tem compaixão de mim, que sou pecador. Eu vos digo: este último voltou para casa justificado, mas o outro não, pois quem se exalta será humilhado, e quem se humilha será exaltado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Hoje, Cristo apresenta-nos dois homens que, a um observador casual, podiam parecer quase idênticos, já que se encontram no mesmo lugar, realizando a mesma atividade. Ambos subiram ao templo para orar. Porém, para além das aparências, no mais profundo das suas consciências, os dois homens são radicalmente diferentes. Um, o fariseu, tem a consciência tranquila, enquanto que o outro, o publicano, cobrador de impostos, está inquieto devido a sentimentos de culpa. Hoje em dia, tendemos a considerar os sentimentos de culpa, os remorsos, como algo próximo de uma aberração psicológica. Contudo, o sentimento de culpa permite ao publicano sair reconfortado do templo, uma vez que este voltou para casa justificado, mas o outro não. O sentimento de culpa afasta a falsa tranquilidade de consciência e podemos chamar-lhe protesto da consciência contra a minha existência autossatisfeita. É tão necessário para o homem como a dor física, que significa uma alteração corporal do funcionamento normal. Jesus não nos induz a pensar que o fariseu não esteja a dizer a verdade, quando afirma que não é ladrão, nem desonesto, nem adúltero, e paga o dízimo no templo, nem que o cobrador de impostos esteja a delirar ao considerar-se a si próprio como um pecador. A questão não é essa. O que realmente acontece é que o fariseu não sabe que também tem culpas. Ele tem uma consciência plenamente clara, mas o silêncio da consciência fala o impenetrável perante Deus e perante os homens. Enquanto que o grito de consciência, que inquieta o publicano, o torna capaz da verdade e do amor. Jesus pode remover os pecadores. Portanto, sejamos fiéis ao Senhor e principalmente sinceros. Um santo dia para você, meu irmão e minha irmã. Fiquemos na paz.